Estamos de volta mais um dia. Se você tá aqui com nós hoje, você vai dar aquele like, vai fortalecer a gente. Muito obrigado aí pela força. Eu já vou acessar a nossa lista de salves aqui, porque hoje veio várias rimas com legendas. Agora, se vocês gostaram, eu não sei. Por isso mesmo que eu vou mandando um salve aqui já, que é minha obrigação, pro Samuca Play. Pedir um salve não deve estar de brincadeira. Logo em seguida dele já tinha o Pablo Oliveira. Satisfação, tamo junto a pé de carro ou de bicicleta. Manda um salve aqui pro Iago Campos e aí a lista tá completa. Muito obrigado aí quebrada. Aqui é TH do Rimas Elaborada. Satisfação. Até o próximo vídeo. Obrigado pelo like, obrigado por tudo. Tchau! Aí. Vai falar do que eu venci, e isso não vai ser pouco, porque esse quarteto aqui ama carteirar os outros, igual o guri, que falou que ganha aldeia semanalmente. Ó a dupla dos maiores campeões na sua frente. Só que aqui não é aldeia. Demorou, meu bem. Os maiores aqui da norte tá na sua frente também. Três, dois, um, vai, vai. Antes do Valhalla, tem o 15 final, amigo. Libera o anual, depois você conversa comigo. Só que esses caras na rima sabem que dá pala. Quando eu rimo, eles se calam. Pode ser o maior da norte, nós leva o Valhalla. Eles falam do nacional, então do mutua. Então vamos fazer assim, quanto disco de ouro você tem na rua? Ai. Batalha é música, vixe. Monstro coleção, agora eu vou explicar. Porque é um ser humano da cadeia alimentar. Olha que coisa louca, hoje eu vou calar sua boca. Pele de jacaré, você vai morrer na minha bolsa. Na sua bolsa, eu tô na trilha. E mesmo sem ser do governo, trouxe bolsa pra minha família. Porque eu já rimei, de tanto eu batalhei. Jacaré que dorme vira bolsa, mas tubarão que rima vira rei. Eu não tive bolsa família pra ter um alimento. Eu fui atrás das rimas pra mim ter o meu sustento. E hoje minha casa tem a geladeira mais cheia. De tanto cheque que eu tô ganhando lá da aldeia. É, continua. Você ganha cheque da aldeia, mas viu os restos em duas? Que lixo, horrível, toda sua rima. Por isso que eu vou pisar tua autoestima. Você não entendeu, eu tenho um dom. Se o Pedro não imitar o Samuel, infelizmente não é bom. Se eu não imitar o Samuel, só que essa rima agora aqui é cruel. E você que repete rima, é escroto. Calma que você vai pro bolso. Horrível! Hoje eu te mando pro céu, pra rimar essa merda era melhor mandar o Neo. Mas tá acostumado é que é seu fim. Mas esse merda que ganhou estatua, só corre de mim. Na improvisada, e essa merda aqui, ah é, nunca ganhou nada. Vou chamar o Neo, eu vou chamar o Neo. Se ela tiver perdendo, fala Neo, fala Neo. Caralho, hoje você tá se superando. Você é um lixo, você não tá rimando. Olha como o Adão repara. Ah, eu ganhei do Breno e foi debochando na sua cara. Ai, ai, ai. Ave Maria. Você leva pala. E na verdade eu te escondo no bando do pala. Olha só que foda, então você não me rela. Porque hoje você rala. Olha essa porra, eu vim conquistar Valhalla. Ei, tá entendendo como eu ando? Por isso, meu parceiro, pode pá. Ela veio te falar. Ai, não sei o que, nós é do mesmo lugar. Você não representa o Jaraguá. Só que a questão é que eu já faço flow. Só que a questão é que eu já faço show. Fala o nome da minha quebrada pra todo lugar que eu vou, enquanto você abandonou. Ah, eu não abandonei a quebrada, eu vim explicar. É que o favelado não é obrigado a viver o resto da vida no mesmo lugar. Tio, pega a visão, que eu vim aqui pra te educar. Cê tá se mordendo porque cê tá vendo que as minas começam a ganhar. Sim, começou a ganhar, mas eu também não moro no mesmo lugar. A questão é falar do nome do lugar. A questão é você não deixar eles esquecer. A questão é chegar aqui sim e fazer lembrar. Essa aqui é a fita, eu moro em um lugar. Por isso minha parceira vai pra puta que pariu. Sempre te lembre de onde você quer chegar, mas nunca esqueça de onde você saiu. Ele acha que eu não vi o papel. Três vezes mandando a mesma rima, chupando o saco, chamo eu. Ele sabe que eu sou mais cruel. Ninguém aqui desmereceu. Ninguém te desmereceu. Sua baixa autoestima não é problema meu. Cê tá bem ligado que eu não tenho mais estima. Por isso quando abriu ele vai, mano, então começa. Tá ligado que eu já sigo mandando nessa carência. Muito obrigado, Lino, cê me passou.
cabeça. Então eu tô assassinando, por isso mesmo que eu já tô aqui no caminho. Ele me passou a doença, depois a cura. Você quer morrer rápido ou quer morrer devagarzinho? Ele quer fazer o speed flow, então agora eu vou rimando devagar. Ele falou que é narrador de futebol. Tudo bem, agora eu posso retrucar. Esse mano é narrador de futebol. Só que rimando você nunca foi capaz. O craque Neto, vendo o Lino rimar aí, Veloso, eu não jogo mais. Que bosta, mas você tá ligado que eu já chego na proposta. Por isso que hoje aqui eu não tô no cassino. Mas esse maluco vai morrer com a nova aposta. É realmente, eu falei de narrador. Por isso que hoje eu tô na ação. Você tá falando demais. Cala a boca, Galvão. Que? Mas pipoqueiro do Brasil, não entendi essa parada. Mas o que que você fez contra o Martizinho na semana passada? Você é o pipoqueiro, eu mando se fuder. Fui pro Nacional e fiz bem mais história que você. Ei! Gostei dessa rima, então vamos fingir que sim. A história do Yonguinho é chegar lá e perder pra mim. Por quê? Eita! Aê! Nós é monstro fora daqui, então se acostuma. Mas fora de São Paulo, vocês não são porra nenhuma. Ei! Não é porra nenhuma fora de São Paulo. Na verdade a gente é cruel. Fora de São Paulo você vai pra FMS tomar um papo Nel. Você falou que é pitbull, só que pra mim você é um boroca. Tá com o rabinho entre as pernas, estilo coiote, virou estilo cocota. Eu não vim com segurança, só com os parceiros da minha quebrada. Não ando com segurança, truta, na segurança é cromada. Você fez história lá na aldeia. Aê parceiro, parabéns, então pode crer. Só que o que eu fiz o som, você nunca vai fazer. Espera, minha vez vai chegar. Bora, 3, 2, vai. Achei que ia falar de Nacional também. Quem ganhou não foi tu, foi esse cara. Por isso que agora eu chuto tua bunda e te mando de volta pra casa. Se você não entendeu, achei essa historinha meio bizarra. Aê, primeiro mandamento do freestyle: não gozarás com o pau de uma cabra. Ué, cê fez igual. Acabou de admitir que eu ganhei o Nacional. Os dois maiores da Norte estão aqui também. E aldeia de aniversário, Croy, quantas você tem? Virou loucura. Virou mantela, caralho. Não tem aniversário e disco de ouro. Isso o Croy não conseguiu. Só que mesmo assim, me torne o melhor do Brasil. Aí, amigo, ô Cante, eu digo pra você, tem um estadual que você nunca vai ter. Aí, sério, mano, é meu dia de glória. É sério que o Croy quer falar da minha trajetória. Agora esses caras tão fodidos. Quando nós éramos os maiores da aldeia, vocês nem tinham nascido! Tinha sim! E mais em 3, 2, não vai, tinha nascido, que eu também tava rimando, por isso não tá entendendo. Não é porque os otários não tava assistindo que nós não estava correndo. Perdeu pra mim semana passada e eu cortei suas asas. Nunca mais eu rimo na aldeia, te aposentei dentro da sua casa! Nem lembrei de ter trombado sem hipocrisia. Mas quando vocês me trombam, vocês sonham todo dia. Bagulho tá suave, nós não bati a nave. Eu vou te eliminar agora dessa fase. Porque no primeiro round eu questionei o resultado. Acho que até foi comprado. Quem ganhou foi o jurado. Tá suave, é desse jeito. Ai, parceiro, essa é a parada. O juiz vai apanhar igual a torcida organizada. Isso é mancha verde, mas não tem resultado. Hoje a mancha é de sangue, cê sai ensanguentado. Reclamou do jurado, olhou pro próprio umbigo. Reclamar do juricante, ele aprendeu contigo. Falou que é mancha verde, eu sigo na improvisação. Tem respeito pra pisar, mas nós torce pro timão. Tão tão de que cê citou. Ai parceiro, não esqueça, sempre que nós se tromba, nós pisa nenhuma cabeça.
mas não precisa empurrar arrombado. Eu também sou timão, porque eu sou favelado. Vai mudar o resultado, vai pra casa do caralho. Depois de te amassar, eu vou virar o Memphis Depay. Mas tá suavão, meu mano, então pode ir pá. Você não acertou nenhum, é o time antes de chegar. Mas eu vou te falar, mano, cê tá ligado, parceiro. Eu vou te apresentar, sou Cristiano Romero. Cê é Cristiano Romero, só que eu sou Thales Mágico, campo do brasileiro. Por isso que eu sou Messi, cê não é linha de frente. Cristiano, você é o melhor só na sua mente. Mas cê não era o Depay. Meu mano não sobressai, tá ligado desse jeito, então você respeita o pai. Porque eu sou um Romero, que eu tô na trajetória. Alguns ficam com a família, outros faz parte da história. Então é isso, fechou. Tudo que você ganhou, só que ganhando você, é que eu provo que eu sou grande. Que a bênção do Davi é encontrar um gigante. É um gigante, e fala, Big, você carteirou. Quando eu carteirei de volta, aí você não gostou. Aí eu virei seu ídolo na frente do povo. Ou você arranca meu saco, ou você chupa meu ovo. Ou você chupa meu saco, ou você arranha meu ovo. Você também já teve um ídolo e vai ter de novo. Então vamos ver onde você vai chegar assim. A porra da sua soberba te ganha antes de mim. Ah, agora eu sou soberbo, agora eu rimo mal. Mas não serve quando você cartera o estadual. Realmente eu tive um ídolo, ele foi o maior do estado. Sabe o que eu fiz com meus ídolos? Chamei pra rimar do meu lado, pô. Só que é só pegar na coerência, não tem o argumento do parceiro. É que eu falei do meu estadual, você falou no nacional primeiro. Só que agora é dos ídolos que tanto cê fala. Sabe o que eu fiz com o meu? Eu expulsei do Valhalla. Você expulsar do Valhalla, isso aí parece igual. Então seu ídolo não sou eu, porque cê tá tomando um pau. Cai mais uma vez, você tremeu na base. Eu te ensino como não se perde o nacional na primeira fase. É, cê ensina, mas ensina por quê? Sabe por quê que ninguém grita pra vocês? Porque ele sabe, Yonggi é meu maior freguês. Semanal no Big Four, pode ser no estadual. E hoje você toma coça igualzinho no nacional. Pode falar que é clichê, vou mudar o argumento se cê para de perder. Me desculpa até falar, olha como o jogo vira. Nós trabalha com a verdade, você vive com a mentira. Nós não vive com a mentira, pode assumir que é clichê. Você mandou e depois você falou que assumiu que sua rima é clichê, é você. Cê entendeu? Por isso aqui Big Mike, pra mim você é um boroca. Cê ganha no nacional, mas é meu freguês aqui na Norte. Cê quer CPF na nota? Já que é pra assumir as coisas, então vamos fazer assim. A rima do Big é clichê e a sua rima é ruim. Você disse que matou até Pitbull, tá achando que matar é fácil. Só que Coyote não laste, Coyote arranca pedaço. Uou! Sozinho pelas crianças? Ou ele precisa chegar cercado de homens que são seguranças? Eu te bato, eu te mato, pois a sua rima é feia. O que você fez em 2 anos, eu fiz em 6 meses rimando em batalha da aldeia. Já é? Vai deixar? Ave Maria. Aí, demorou, demorou. Ei, ei. Fé, ei. Fé, rimas em 3, 2, 1. Ele conseguiu fazer na batalha da aldeia, onde tinha panela semanal. Mas responde, mano, quando o guri conseguiu ganhar algum estadual. Sem maldade, ele nunca conseguiu. Pra mim, você é o MC mais pipoqueiro do Brasil. Vem, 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 deixa, vem, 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 vem. Vocês perceberam que o Lino só tem grito. Esse moleque pra mim é muito esquisito. Por isso que ele não manja quando o assunto é agito. Ele falou de narrador de futebol. Esse moleque é que tá sempre nessa troca. Na verdade cê não tá pronto pro jogo. Eu te chamo de Botafogo, pois na reta final tu sempre pipoca. Eu sei, porra. Você não tinha pedido não, prazer, o Rio de Janeiro tá na sua frente e agora não se confunda. Pode arrancar minha cabeça,
essa de volta, eu arranco a sua e de quebra ainda dou um chute na sua bunda. Então vem! Faz em 3, 2, 1! Ele falou que eu sou o Botafogo, hoje eu jogo o jogo. Só que na minha frente, Neo já se remove. Eu sou o Botafogo, esse otário é o Flamengo. Não ganho mais nada depois de 2019! Tá fudido, meu parceiro, hoje eu não me atrapalho. Não é narração, é comentarista. Você é o Rogério Ceni, porque você é chato pra caralho! Mas eu vou rimando de verdade, mano, esse aqui é meu artefato. Não ganhei nada em 2019, mas 2021, 22, 23, 24. Dá licença, esse mano não rima porra nenhuma. Ele não tem dicção, rima repetindo presença. Cala sua boca que você não tá rimando nada. Por isso que agora eu tô na Fico. Então se cê é Flamengo, hoje eu tô São Paulo. Tô fazendo história desde 2005. Então cê tá fudido, porque cê vai morrer. Aí meu parceiro, o talento é banal. Cê pode ser Flamengo, nunca em realengo. Mas tem que ter 3 Libertadores e tem 3 Mundial. Para de caô, meu mano, cê não é mestre de cerimônia. Ele é Corinthians, é São Paulo, ele é todos os times. Mas na arena do Palmeiras cê tá verde de tanto passar vergonha. Rimando contra o Rio de Janeiro. Sabe por que hoje você não vai me ganhar? Porque cê não tá rimando com comédia do Samuel. Eu não tô rimando com comédia do Samuel. Mas cê tá ligado nessa arte, cê se fudeu. Eu rimei lá contra o Samuel. E foi assim que eu te carreguei no Coliseu. Aê! Grita, porra! Eita porra! Então cê fica quieto, meu parceiro, porque eu sou dianteiro. E olha só que engraçado, hoje conta com a sorte. Você tá vendo o seu parceiro rindo? É a última risada antes da morte. É a última risada antes da morte, meu parceiro. Tá ligado que agora eu vou entender. Esse otário faz um show e só faz em pitfall. Então agora eu vou fazer e esse cara vai entender. Por isso que eu vou rimando na batida, meu parceiro. Tá ligado que agora eu faço R.A.P. Você ainda não é porra nenhuma, se eu já espanquei seu pai, o que eu não faço com você? Bate palma, go! Faz barulho nessa porra! Go! E aí, meu juventude? O demônio tá de brincadeira. Esse cara aqui no palco acaba com a carreira, porque ele tá gritando, ele tá de brincadeira. Aí, FLP, sai debaixo da cachoeira, tá foda! Só apenas gritaria, ele fala de demônio, essa é a mesma fita. Mas o demônio não se tira aí, nome de God. Quer falar de demônio é o God. Demônio. Vem. Rimas em 3, 2, 1. É o Gold, é o bot, e o que importa? FLP te mostra que eu sou dono da sua horta, ô bot! Aí, fica difícil, eu vou beber seu sangue hoje de sacrifício! De sacrifício não, cê travou o cuzão, não deixou opção, corre pro bicão, dono da horta do meu coração, segura essas rimas, pega a minha plantação! Que plantação, tudo que eu vi não foi a informação. Bigão, agradece que eu travei minhas rimas no fuzil, seu atira, eu te matei. Cê me matou, agradece que eu travei, eu também travei na rima, só que eu já ganhei, porque infelizmente FLP só gritou. Cê quer ser paizão da leste, é fiote do Salvador, cara. Eu, fiote do Salvador, muito antes FL começou. Se eu tô gritando, ou se eu arrombado, é pra compensar o tempo que eu fiquei calado. Mas o rap pede paz, cê ficou muito calado. Agora lá pra trás, se você tá gritando, tá acabando o gás. Cê ficou muito calado e devia ficar mais. Cala a boca que você já chegou que mano nada. Eu sei, meu mano, que você tá fumando a improvisada. Eu tô te matando, meu mano, e nem tô fazendo flipada. Você quer falar de pau, rala? Sabe que tá aqui, mas eu sou dono. Eu vou te encher de bola, porque o Kant é o dono do trono. Difícil em informação, só que isso nós já tem e trafica. Mano, tá ligado que esse cara tenta fazer a rima, mas ele se limita. Você falou de trono, parceiro, acho que isso é uma coisa louca. Porque o seu trono é o do banheiro, porque você tá cagando pela boca. É diferente o ponto de vista, não tô cagando pela boca, tô cagando e andando pra tuas rimas. É diferente o que eu faço, meu mano, por isso eu matei, eu tenho certeza. Dono do trono igual o Luiz 15, cê foca no trono e perde a cabeça. Uou, tudo bem, Cabo continua fazendo improvisação.
Então vai, arranca minha cabeça, que eu vou continuar rimando com meu coração. Até porque eu sou competente. Sabe, mano, que minhas rimas é quente. Eu não viro mula sem cabeça, porque o meu freestyle é quente. É, por isso que, mano, lá que eu venho do Rio, não adianta você também. Mas tá suave, parceiro. Eu vou criando o meu verso. Se eu tô em cima do palco, alcanço outro universo. Vai só focar no progresso. Você foca no regresso. Michael Jackson também eu dou pra trás, mas ele fez muito sucesso. Ei, bate palma, minha família. Palmas, barulhos, palmas, barulhos, palmas, barulhos, palmas. Não, pra mim você não é um MC forte. Hoje os quatro Hokage da aldeia vieram invadir a Batalha da Norte. A batalha que é de quarteto, mas ele sempre fica no quase. Do meu lado tem quatro lendas, mas três vezes que eu tirei você da primeira fase. Vai tomar no cu, você e o Naruto! Perna o caralho, a verdade dói. É o Naruto Uzumaki sem jornada do herói. Ainda vem falar que quer que se foda. É que o Naruto sempre vence e o Marcão só perde toda. Só que ele é um cuzão, por isso eu sou verdadeiro. Ele perde pro menor, que vem do Rio de Janeiro. Quer ganhar do da Cruel, mas não é pistaneiro. Hip Hop é meu jutsu, clone de dinheiro. Tá ligado, mano? Eu sigo na disciplina. Rima de internet também é clone de rima. Você é o Naruto, então tá sério. Se você quer virar Hokage, então aprende com os mais velhos. O que você tem pra me ensinar? Suas rimas é fraca, pai, cê tira. Não tá gostando do que escuta? Muda o resultado. Ele falou que é o Naruto, que ridículo. Você corre atrás do Sasuke, nós corre atrás do título. Três, dois, um, rima! Se pisar no nacional, esse cole é amassado. Essa daqui ganhou, com a ajuda do jurado. No turno ela roubou, e é que esses caras eu brinco. Ela é a colombiana de 2025! Vai tua sajeta, quer arrancar grito falando de mina preta? Essa daqui não, zero. Aniversário perdeu, nenhum deles cê venceu. Todos eles eu venci naquilo que prometeu. Cê me ganhou um dia, mas não é melhor do que eu. Qual é o finição? Croy JP, nenhum tem nacional, todos são melhor que você. Esse ano é a prova que todo mundo viu. O campeão nacional não é o melhor do Brasil. É, só que isso é sua opinião. E se eu fosse falar a minha, você seria atleta segunda divisão. Eu acho que você é muito é fraco, imbecil. Vai pra puta que pariu. É fácil desmerecer o título dos outros quando você vai lá e nunca conseguiu. É, eu nunca consegui. Eu não trouxe ele pro meu povo. Você quer ganhar mais um título aqui? Liga pra colombiana de novo. Agora, mano, você vai entender. Sabe que agora você vai se fuder. Sabe aquilo que você fez com o Neo? E SP eu faço com você. Fala de Neo, fala de colombiana. Fala até do JP pra ganhar de mim. Só que ele perde e ele sempre reclama. Tá vendo, mano, essa é a diferença. Que você perde aqui pro vovó. Não falei nunca que eu sou melhor que você. A diferença é que eu sempre fui maior. Ai, vai me ganhar, ele falou do JP. Só que lá no Nacional, você preferiu o quê? Preferia o J, falou no Nacional. Foi lá pra FMS, tomou ele, tomou pau. Demorou. Ah, ô Tonhão, que papinho, vai se fuder. Não tem automoção, eu sou melhor que você. O campeão nacional é o Ion incorporado. Por causa dessa desgraçada que votou errado. Cê pega do som, o bagulho vai ficar doido. Se tu tá aqui na frente, é que eu não sou afoto. Ele até chamou. Isso é Netflix, você tomou no meio. Aqui eu vejo um covarde e dois homens e meio. Já que é nacional, eu dou minha cara a tapa. Aê, pretona, devolve o nacional do Japa. Vem assim, 3, 2, 1. Realmente o Japa ganhou. Não tá no
perdeu quase. O Crowe pra KM perdeu na primeira fase. Vamos fazer assim, vai se fuder. Ela devolve quando cê devolver o estadual do JP. Claro, vamos no simples aí. Rimas em... Ah, ele falou que o Jabba perdeu roubado mesmo, só que ele aqui é comum. Mas depois falou do Martin sim, não era um por todos e todos por um. JP é o nosso parceiro, o JP também é um de nós. Cê quer falar da batalha deles, então bate cabeça pra ganhar de... Fala que é foda, aqui na linha, mas contra a Limit C não aguenta. Quer meter o louco na cicatriz? Então chega aqui agora e me diz, pra você falar que é melhor que eu, faça metade do que eu já fiz. Ai, vai deixar, eu não deixava. Geralmente, viva de 3, 3, 2, 1. Alevinsky MC que só sabe da carteirada, mas no quesito rima ela nunca arruma nada. Fazer metade do que você fez, ô meu amigo. Quando você pisar 3 vezes na porra do estadual, você fala comigo. Oi, pelo amor de Deus, meu parceiro, por isso que agora, mano, cê sabe que tá no quase. Se for no estadual de São Paulo, cê não passa a primeira fase. Mas sua cara é feia. Ei. Hoje o rap é na veia. Eu vou lá no estadual e cê não passa a primeira fase da aldeia. De nada ela tá falando uma bala. Quando ela até perder, eu ser rainha do tiralha. Ai, caralho. Então agora, mano, eu vou explicar. Eu sou a rainha do tio Lala. Eu falo porque eu posso falar. Meu pai entender, minha parceira, te bota aqui na segunda. Você quer ganhar de mim? Começa a falar da sua bunda. Já esperava essa rima que é clichê. Vai, Devil, bate volta, caralho. Cala sua boca, ô sua vagabunda. Você tá rimando, mas não é boa. Tá falando na minha vez, não entendo. Por isso que eu retiro sua coroa. Ela falou da minha bunda. Ei. Rimando no R.A.P. É que minha bunda rima bem melhor do que você! Oi, Alex! Ei! Ei! Então chega aqui, ô sua cachorra! Eu vou falar pra tu! Melhor você começar a rimar pelo seu cu! Não vai entender! Eu mando e se fuder! Essa vagabunda tem mais respeito que você! Caiu a casa, Esse quarteto aqui, pra mim não é pragmático. Quarteto dos coisa contra o quarteto fantástico. Eu acho isso incrível, seu talento eu não vejo. A mulher invisível é o quarteto fantástico. Que hoje é derrotado, cê tomou uma surra pro surfista prateado. O surfista prateado, por isso vai perder. Esse cara é um arrombado, o pista prateado, cê é mó vacilão. Hoje eu tô surfando em cima do seu caixão. Em cima do seu caixão, esse arrombado, yeah. Ele falou que é o quarteto fantástico. Na verdade, se ganhar é impossível. Quem que vai votar neles? A mulher invisível. Sou onipresente, ela não é invisível porque ela tá aqui na frente. Acho que esse cara aqui arrumou treta, porque eu mato todos, me chamem viúva negra! Crew! Mulher maravilha! Só que aqui você é escroto! Eu
meu amigo, se você já curtiu esse vídeo, se você já viu os links que tem aqui embaixo, chegou a hora do nosso salve. Eu já vou acessando a nossa lista de salve aqui. Já faz um tempinho que a gente vem dando salve aqui, todo mundo tá sabendo que a gente não tá de brincadeira. Por isso que o primeiro cara que eu vou dar salve hoje é o Erivan Pereira. A Rimas Elaborada, quando se trata de rima, a gente tem um comando. Depois do Erivan, eu vou mandar o salve aqui pro Luiz Fernando. Porque nós estamos aqui através da rima conhecendo os encantos. E é aí que já entra o salve também do Lucas Santos. Essa foi a parada, essa foi a pegada. Muito obrigado pela presença, é Rimas Elaboradas. Até o próximo vídeo, tamo junto!